It's only memory, memory, memory. It's all over the top now. Memory, memory, memory. And I need it to stop now. It's only memory, memory, memory. It's all over the top now. Memory, memory, memory. A Clix, obrigado de novo pela cobertura aí. Bom, hoje a minha equipe e o salão, nós viemos ontem para oferecer dicas, né, no workshop de beleza, de como dia, dicas de make para dia, para noite, alguns penteados e como tratar da pele para make, né? Assim que é muito importante. Muita gente usa make, mas não sabe como tratar da pele, que é o pré-make, né? Okay? É a sua primeira vez aqui no Expo Business? Primeira vez que eu estou expondo aqui. Por ser a primeira vez, a gente sempre vem meio ansioso também, né? Porque não sabe o que nos espera aqui, né? Mas está sendo bem satisfatório, o investimento foi muito bom. E qual o contato aqui? Bom, aqui na Expo é só visitar o meu estante, nós estamos com a equipe inteira aqui. Se não for aqui na Expo, pode ser no meu salão mesmo, Marcos Sabanai, Hair and Make Style, que fica na cidade de Comac. Telefone? Pelos telefones 0568-275611 ou 090-9901-7771. Estamos aqui com a Manuela, da Vital Beauty. Manuela, o que a Vital Beauty está oferecendo aos visitantes? Hoje a gente está com o Stander, oferecendo maquiagem profissional, designer de sobrancelha e reflexologia. E é a sua primeira vez aqui no Expo Business? Isso, hoje estamos primeira vez esse ano e estamos muito satisfeitos com o resultado. Sim, está dentro da nossa expectativa. E qual o telefone para contato, telefone, site, para os interessados? O telefone para contato é 0593-752713. O site é www.vitalbeauty.jp. Muito obrigada. Obrigada a você. Eu sou o professor Ricardo Yamada, da IMEC. E, professor, o que a escola oferece aos visitantes? Nós estamos oferecendo, né, massagens. Serão quick massagens rápidas.
E são massagens relacionadas à medicina chinesa, massagem tuína. E há muitas pessoas que procuram a massagem? Sim, bastante. Nós estamos contentes, né, que o evento está sendo um sucesso aqui. Tem várias pessoas procurando a massagem, né? Aqui no Japão, principalmente, tem muita gente com problema de costas, de dor, de katakuri, né? Então, está sendo um sucesso, o pessoal está procurando, né? E está sendo bom para divulgar para a gente. E telefone para contato e site? Ah, sim, nós temos um site, né? É só procurar no Google, IMEC JP, né? São IMEC Japão. É, nós estamos fazendo em fase de manutenção o site, né? Mas logo, logo o site vai estar em volta. É só procurar no Google, IMEC JP de Nagoya. Telefone? Telefone? É 052-252-7448 de Nagoya. Muito obrigada. Estamos com o Christian, da Suza Mudanças. Christian, você participou de todas as Expos Business daqui, não foi? Eu acho que somente a primeira, que eu não tenho certeza se eu participei, mas daí em diante foram todas. Acho que são pelo menos 7 feiras nós participamos. E a feira desse ano, está superando suas expectativas? Olha, é difícil falar superar as expectativas, né? Mas está sendo uma feira muito boa para a gente, nós estamos atendendo, as pessoas estão vindo com muitas dúvidas, a gente está conseguindo esclarecer as pessoas, assim, a gente vê que existe uma certa tranquilidade das pessoas quando saem daqui, sabendo que ela está com uma informação boa, né? Está saindo com as dúvidas já respondidas. Então, o nosso foco é esse, é estar atendendo ao cliente com dúvida e com certeza, não hoje, mas esse ano, ano que vem, essa pessoa vai estar retornando para contratar os nossos serviços quando ela estiver indo embora para o Brasil. E o que a Suzan oferece ao público? Então, hoje nós estamos oferecendo, na verdade, o de sempre, né? Porque em relação à mudança, como a lei não muda, então a gente não pode mudar muita coisa. Mas a gente está oferecendo, por exemplo, um valor de televisor. Hoje assim, muita gente tem perguntado sobre a televisão, porque o padrão de televisão no Japão mudou, né? Então as pessoas querem levar a televisão porque ela tem um valor muito alto, né? Então hoje nós estamos com um valor muito bom para a televisão, o valor está saindo bem baixo, né? Nós também temos um sistema de parcelamento para quem está querendo ir embora, daqui a algum tempo ela já pode até se programar, então ela pode começar a pagar, isso tudo sem juros, sem qualquer tipo de taxa, não é necessário cartão de crédito, ou seja, é um sistema sem burocracia, sem taxa, é muito simples, é conforme o planejamento da pessoa. Então, está havendo muita procura nisso. As pessoas estão trabalhando, estão planejando ir embora, então elas estão conseguindo se planejar já. Isso uma coisa muito boa. E qual o telefone de contato e site para o público? Tá, o nosso telefone de contato, né, ele é free dial, qualquer pessoa pode estar ligando de telefone público, celular ou fixo, né, 0120-23-7970, ou o nosso site susan.co.jp. Também estamos nas principais revistas aí da comunidade, né, procurar o nosso telefone lá, com certeza vai estar achando o nosso anúncio. Muito obrigada. Eu que agradeço a participação. Continuei, organizador da 8ª Expo Business. Foi muito difícil organizar a Expo esse ano? Eu acho que, de uma forma geral, sim. Eu acho que desde o ano passado, a própria situação geral, né, não é fácil. Mas as empresas realmente compreendem a necessidade de manter o evento, né, que é uma oportunidade realmente de divulgar, principalmente de sair de uma situação difícil. É você aparecer, promover. E, então, por esse lado, foi muito bom. Foi ótimo, o resultado foi excelente do ponto de vista dos expositores. E eu acho que a maioria são felizes, acredito eu que são felizes. Continua, muito obrigada. Obrigado eu por vocês, obrigado a Clix. Mais um ano aqui na Expo Business acompanhando a gente, tá bom? Obrigado a todos.